A grande atriz de muitos anos na Rede Globo acaba de encerrar o seu contrato fixo com a emissora. Ela é uma das maiores estrelas da Rede Globo, que somam mais de 40 anos. Na entrevista da coluna Play, no jornal O Globo, ela afirmou o fim do contrato fixo, mas ela disse o seguinte, que não significa que ela vai ficar afastada da Rede Globo. Com isso, a Regina Cazé já esperava que esse momento ia chegar, que é a periodização, né, se tornou realidade, né, na emissora. Nos últimos anos, porque houve uma mudança no modelo de contrato da Globo, mas é como se não houvesse, porque ela dizendo, né, a Regina Cazé, continuo trabalhando aqui e fora, continuo também com projetos fora, agora até com mais flexibilidade. Dentre eles, tenho 3 filmes, todos são com data marcada para rodar sendo vida e que a vida seja, afirmou ela. Estou na Globo há mais de 40 anos, nunca deixei de trabalhar, tanto dentro como fora da emissora. Quanto ao cinema, teatro, de lá para cá, vivi diversos momentos, diversas mudanças de gestão, forma de trabalhar e fazer. Encaro isso com muita naturalidade. Cada um desses momentos, acrescentou a Regina Cazé. Ela estava na novela Todas as Flores, na qual ela interpretou a personagem Bila Zoin, né, que chegou ao fim, né, no mês de novembro, que foi na TV aberta, na Rede Globo, né? No ano que vem, ela fará um filme que será a continuação da história de Lourdes, personagem da novela Amor de Mãe. O longa-metragem é baseado no livro Diário da Dona Lourdes, escrito pela dramaturga Manuela Dias, mesma autora de novela, né, que é a mesma autora da novela que a Regina Cazé participou, né? A Regina Cazé, né, ela fez muitas novelas na Globo, como por exemplo Cambalacho, Amor de Mãe e muitas outras. Também fez programas humorísticos, apresentou o programa Central da Periferia e aquele famoso Esquenta, né? Regina Cazé aí, muitas felicidades para ela, que é nessa nova estrada que ela vai caminhar, né? Que Deus abençoe a vida grandemente dessa grande